Há muitas histórias e lendas ligadas a São Bento. Uma delas conta que tentaram envenená-lo, dando-lhe uma taça com um vinho envenenado. Mas São Bento, antes de beber o vinho, fez o sinal da cruz e pediu proteção divina. E a taça com o veneno que lhe deram a beber partiu-se e dela saiu uma serpente. Por ter feito muitos milagres em vida e depois da sua morte, São Bento é considerado um santo muito forte e poderoso, um grande protetor. Vamos então rezar juntos esta oração para pedir proteção a São Bento, para olhar por si e pela sua família. Vamos então? Vamos lá. Oração a São Bento. Rogai por nós, São Bento, para que sejamos dignos da promessa de Cristo. Dá-me, bom Jesus, sabedoria para te encontrar, espírito para te amar, ações para te glorificar, ouvidos para te ouvir, olhos para te ver, voz para te louvar. Dá-me a tua presença, dá-me a feliz ressurreição e dá-me como prémio a vida eterna. Amém.